Bom dia, meu povo! Como é que tá vocês? Tá tudo bem por aí, meu povo? Porque aqui, olha, tá show! Galera, mais um vídeo de planta aí pro nosso canal, viu? E o vídeo de hoje é Alamanda. Vocês conhecem essa planta, galera? É uma planta show, hein? Vamos lá pro canal conhecer a plantinha melhor, meu povo? Olha aqui, galera, que planta eu tô com ela aqui. Alamanda, conhece? Muita gente conhece, né? E também muita gente já viu essa planta, mas não sabe o nome dela. O nome dela é Alamanda. Galera, se o vídeo tiver aí com muito barulho aí, é porque aqui eu tô na beira da rua aqui, tá? No condomínio aqui, aí tem uma rua aqui que passa muito carro. Pois é, galera. Alamanda é uma planta muito fácil de pegar. Muito fácil, fácil mesmo. Eu nunca vi tão fácil. Você tira um ramozinho desse aqui, ó. Aí você vai e você planta em um potinho desse aqui, ó. Tá? Isso aqui é um potinho de leite. Pode ser aqueles potezinhos de suco que você compra no mercado. Aí quando você for plantar, você corta aqui, ó. Inclusive eu vou plantar uma muda aqui agora para vocês verem. Olha aqui como é que eu faço, tá? Aqui os potinhos de leite. Tá? Aí eu planto. Aí já tá botando o fro. Essas mudas, eu tô com duas mudas aqui, tem essa aqui e essa outra aqui, ó, tá? Já tá botando fro. E, galera, tá com 55 dias, tá, de plantado. Olha aí o resultado. Já botou até aqui, ó, já até caiu uma frozinha aqui, tá vendo? Aqui dá pra vocês verem, ó, olha. E eu vou, galera, muito fácil de plantar essa planta. Essa planta só exige uma coisa, sabe o que é, galera? Sol. Planta ela no sol se você for plantar, porque se plantar na sombra, ela não vai dar muito resultado não. Ela pode botar uma florzinha aqui, outra acolá. Mas lembrando, galera, que essa flor, essa planta, ela bota flor completamente o ano inteiro. Mas tem 2 meses que ela bota mais. Sabe qual é? Primavera e verão. Por quê? Porque esses 2 meses de sol, de verão, é um mês de sol muito quente. E quentura para essa planta não é o problema. É tudo que ela quer. Se você planta essa planta em uma meia sombra, ela não vai muito à frente não. Porque pode dar também pulgão, tá? E se der pulgão nela, ih, meu amigo, você pode dizer que tá com a planta perdida. Porque só tem um único remédio que acaba com esse pulgão que tem. É tipo um mofo. Eu falo pulgão, mas é um mofo que dá no próprio ramo dela, por dentro da casca. E para você acabar com isso, tem que comprar fumo de rolo e ferver, tá? Ferver, que é para soltar aquele caldo do fumo. Aí você bota um borrifadorzinho e aplica no ramo dela todinho para esse mofo acabar, tá? Agora, se ela continuar desse jeito, aí quando começar o inverno, ela vai acabar de morrer. Porque essa planta, ela não é de sombra de jeito nenhum. Pode ser plantada em vaso também, mas num vaso grande. Não pode ser vaso pequeno, porque a raiz dela cresce um pouco. E ela também fica muito alta, né? Aí você bota ela num vaso grande. No fundo do vaso, por dentro, você bota duas pedras grandes. Vamos dizer assim, palarepita, não sei se vocês conhecem. É aquela pedra que o pessoal antigamente fazia rua, né? Fazia calçamento com aquelas pedras. Você bota duas palarepitas no fundo do vaso e bota terra. Mas por que isso? Porque o vaso fica mais pesado. Porque se você não botar pedra pesada, a própria planta, ela vai virar o vaso, porque a terra vai ficar mais leve do que o próprio vaso. Mas tá um barulho aqui até de helicóptero aqui logo agora. Mas vocês me desculpem aqui, viu, galera? Porque é passando um carro aqui direto aqui, ó. Aí faz barulho, é helicóptero aqui, é tudo. Viu, galera? E isso aqui é uma planta para ninguém botar defeito. Você pode plantar ela num vaso no meio do jardim, em qualquer canto, mas num lugar que seja sol. Eu vou plantar uma muda aqui que eu trouxe aqui, 2 ramos, para vocês verem como é simples. Aqui o potinho de leite, você tem que fazer isso, tá? Ou pode cortar com a faquinha, ou até mesmo com a tesourinha de poda, tá? Isso é rápido, isso é coisa que qualquer um sabe fazer. Tá, mas tem gente que não sabe como é que planta ela, né? Aqui embaixo, muito importante você cortar, ó, os 4 cantos, que é para escorrer a água. Porque se você não fazer isso, quando você for molhar, a água fica presa dentro desse potinho aqui.
E não vai vingar a planta. Vai apodrecer a casca dela e nada vai pra frente, viu? Nada vai pra frente. Você vai perder. É o seu trabalho. Olha aqui como é que faz. Os quatro cantos, ó, cortado. Aí o que é que faz? Pode fazer isso com uma tesourinha também de poda, tá? Também se não tiver com a faca, que nem vocês viram aí. Eu tô com uma terrinha muito boa aqui, tá? Muito boa, bem adubadazinha. Só botar no potinho aqui, agasalhar a terra. Tá, meu povo? E não é difícil, não. Pra molhar do jeito que eu tô fazendo aqui, duas vezes por semana, até ela pegar. Depois que ela pegar, se você for plantar direto no chão, aí você faz... Aí você passa a molhar três vezes, até ela raizar mesmo na terra. Depois que raizar, galera, se caso você esquecer de molhar ela uma semana, não tem problema. Porque ela é do tempo seco mesmo. Aqui, ó, botei a terra, tá? Tá tudo ok aqui. Aí eu tenho aqui, ó, duas mudas, tá vendo? Duas mudinhas que eu tirei. E é só fazer isso, olha. Enfinhar aqui, olha. Tá? Olha. Agora, por que é que eu boto essas duas mudas? Se ela é fácil de pegar, eu vou explicar. Porque se caso acontecer, é muito difícil acontecer isso. Mas pode acontecer. Se morrer um ramo desse aqui, o outro não vai morrer. Porque é muito raro morrer os dois que você plantar. Sempre pega um ou os dois. É mais pegar os dois sempre pega, tá? Mas para não perder o trabalho, fazer isso. Isso aqui eu vou ter que fazer, para o vídeo não ficar grande, eu vou fazer aqui, sabe o quê? Um em 20 muda dessa que é para plantar por aqui. Tá? Um em 20, tá, meu povo? Deixar ele aqui. E é uma planta muito simples de plantar. Tá? Muito simples de você ter ela por aí. Essa planta, para quem não sabe, ela é brasileira, tá, meu povo? É uma planta brasileira. Do Nordeste, o pessoal do Nordeste que gosta muito dessa planta, tá? Eles gostam muito e tá espalhado por aí afora, por tudo quanto é lugar, viu? Tá espalhado e tá aí. Aí, né? Tá em cima do... Aí, ó. Tá? Eu botei uma taubinha aqui que é pra ficar no alto, porque no baixo aí fica muito ruim, né? E é isso aí, meu povo. Tá plantado aí a plantinha aí. É o que nem eu falei, galera. Se você plantar ela num vaso, tá? Aí vê, a pessoa tem a casa e tem o quintal, tem a frente da casa, mas é tudo, é, vamos dizer assim, é cimentado, tá? É cimentado, é azulejo, tudo bonitinho. Não tem aonde cavar um buraco para plantar a planta direto no chão. Você pode plantar no vaso, mas tem que ser um vaso graúdo, um vaso grande. Aí você planta, tá? Que nem eu falei, duas pedras no fundo do vaso, cobre tudo de terra, porque a raiz dela vai um pouco... Ela precisa de espaço, de raiz, para ela ficar num formato bonito. Isso aí, galera, você pode plantar no vaso, pode plantar no chão, pode plantar, fazer um caramanchão para ela, pode plantar perto de um muro, que ela vai ramar por cima do muro, olha. E lembrando que tem várias qualidades dessa planta, tá? Ela tem um branco cor de chocolate, tem branco, tem amarelo, tem rosa, galera, é um espetáculo essa planta. No momento eu só tenho essa aqui amarela, mas eu vou arrumar das outras qualidades para plantar aí. Porque eu acho bonito. E o mais interessante, quando você tem duas cores ou três cores de planta dessa aqui, você planta todas as três juntas. Aí quando for botar flor, aí vai botar aquele colorido. Cada um pé bota a sua flor. E vai ficar aquela... Olha, é show de bola. É para encher a vista de qualquer um. Né, meu povo? E é isso aí, gente. A planta, quando ela é bem cuidada, é bom, tá? É bom. Tem essa outra aqui, ó. Aí, ó. Sempre quando eu planto sempre com dois. Pra você ver, é difícil aí. Ó, plantei com um talozinho só aí. Nasceu outra aqui, tá vendo? Olha pra aí que fru. Essa aqui tá quase caindo. Tá quase caindo. Essa aqui já tá caindo também. Mas olha aqui o cacho de fru que vai sair ainda, tá vendo? Na ponta aqui, ó. Tá vendo? Olha pra aí. Que coisa linda. Vendo? Aí. Todo amarelinho, né? O fundozinho lá dentro, a cachopinha vermelhinha. Parece com funil. Tá, galera? Parece com funil. E é isso aí. Pra quem, olha, pra quem gosta de planta, de flor,
essa aqui você vai ter a planta certa. Porque é uma planta, galera, que bota muita flor mesmo, viu? Bota muito, não é brincadeira não. Ela tão plantada em nenhum canto para ninguém mexer com ela. Mas que nem eu falei para vocês, tem que ter um lugar para ela ficar trepada, porque é uma planta que rama, tá? É uma planta que rama. Poda, eu não vou falar nem que poda essa planta, porque se podar, você vai cortar os galhos que ela bota flor. Não pode podar. Tem que só se ela estiver muito exagerada, for muito longe, porque tem dessa aqui que tem ramo, que ela vai até 4 metros de distância. Tem isso. E também tem zoom que fica só aquela moiteira em volta do troço que você botou, um caramanchão, um muro trepado no muro, tá? E não vai muito longe, ela fica só naquele local ali. E quando bota flor, é muito bonito. Eu ia fazer um vídeo, eu ia pedir um rapaz para fazer um vídeo de uma que eu vi. É diferente de todas, tá? Ela é uma cor assim, cor chocolate com branco nuvem, tá? E neve, com branco neve. Aí o que aconteceu? Eu ia falar com ele no dia, quando foi no outro, ele arrancou a planta, porque estava enramado por cima do muro, não sei o que foi que houve. Aí eu vi de caramba, mano, ele arrancou a planta. Aí eu digo, deixa pra lá. Eu ia até pedir uma muda a ele, mas não conheço muito bem ele. Ele não pediu não. Aí acabou com a planta, eu fiquei com a dó da planta. Mas, gente, quando eu passava na frente da casa dele, ô, que coisa bonita, ô, que coisa linda. Mas arrancou. É aquilo ali, né? Tem gente que gosta de planta e tem gente que não gosta, né? E tem gente que não gosta de planta de jeito nenhum. Viu, galera? Então é isso aí, meu povo. Tá mostrada aí a plantinha, tá? Se você gostou, olha, eu peço pra você se inscrever e ativar o sininho pra toda vez que eu postar o vídeo, a notificação chegar até você, valeu? Que é pra chegar mais vídeo aí pra vocês ouvir. Valeu, galera!